ao avistar as águas do rio Araguaia, é difícil não se impressionar com a vastidão de belezas naturais e biodiversidade espalhada por todos os cantos. As belas paisagens do Araguaia despertam a atenção não só de turistas, mas também de cientistas. Em janeiro deste ano, uma equipe de pesquisadores da Universidade de Brasília embarcou em uma viagem pela média planície do rio para monitorar a situação desta, que é a principal bacia hidrográfica do Centro-Oeste. A expedição Biguá foi realizada em parceria com a Universidade Federal de Goiás e a Universidade Federal Fluminense. 14 pesquisadores assumiram a missão de explorar a biodiversidade local e coletar dados sobre a qualidade das águas. Então, esse é um projeto de pesquisa aprovado pela FAPDF no seu edital Demanda Espontânea 2017. É um projeto grande que está sendo todo desenvolvido na planície de inundação do Médio Rio Araguaia, compreendendo a área de Aruanã, Passagem Arana, até quase o final da Ilha do Bananal. Ao longo desse trecho, nós estamos estudando 50 lagos, tanto lagos conectados diretamente ao Rio Araguaia, quanto lagos pertencentes a 5 tributários, que é o Rio Vermelho, Rio do Peixe, Rio Crixás, Rio Cristalino e o Rio das Mortes. Então, ao longo desse estudo, e além dos lagos, também tem uns pontos ao longo do Rio Araguaia. E esse é um projeto guarda-chuva que envolve cerca de 11 projetos de pesquisa de um grupo multidisciplinar. Então, nós temos projetos de biodiversidade, de estudando a biodiversidade planctônica, de fitoplâncton, que são algas, plantas aquáticas, macrófitas aquáticas. Temos um grupo estudando bactérias, tem um outro grupo estudando a fauna de invertebrados associada a raízes de plantas aquáticas. Temos um trabalho também com bioacumulação de mercúrio e metais pesados em toda a cadeia trófica, desde o sedimento dos lagos, na água, pegando fitoplâncton, zooplâncton, e até chegando nos peixes. Tem um outro grupo estudando a população ribeirinha e os isótopos estáveis de nitrogênio e carbono na população ribeirinha. Então é um programa que envolve vários grupos, inclusive estoque de carbono e dinâmica de carbono ao longo de toda a planície. Então é um grande projeto guarda-chuva, são cerca de 15 dias de viagem, num barco-hotel. O barco segue via rio e nós temos as ladeiras que entram nos lagos em pontos com mais difícil acesso. Nós vamos compreender cerca de 1.500 quilômetros percorridos nesses 15 dias. Para cada ponto amostral que a gente definiu, a gente faz a coleta de variáveis ambientais, como a água e o sedimento, e da biota também. A gente armou as redes para pegar os peixes. E a gente faz a coleta de fitoplâncton e zooplâncton também. E nos sedimentos a gente coleta macroinvertebrados. Isso tudo para a gente ver depois a quantidade de mercúrio que a gente vai encontrar nesses compartimentos. Porque o objetivo é saber como que o mercúrio presente no ambiente aqui no Araguaia, ele vai se acumular ao longo da cadeia trófica e o quanto dele é sequestrado pelo ambiente. Então é para isso que a gente veio estudar a contaminação de mercúrio no Araguaia. Apesar de ser um importante patrimônio ambiental, uma série de impactos provocados pela ação humana ameaçam a existência do Araguaia. Avanço da agropecuária, assoreamento, além de desmatamento e queimadas das matas ciliares, estão entre os principais problemas enfrentados. Embora a realidade seja preocupante, o desenvolvimento de pesquisas pode ajudar a mudar esse cenário e estimular medidas para a conservação do Araguaia.